Você lutou bem. Que Hela te leve. Marcy, por que estamos aqui? Acho que já sabe. Fome. Neste local ficam os grãos deles. Não haverá mais colheitas. Quando o inverno chegar, eles matarão uns aos outros pela comida que sobrar. Eu fiz um juramento de lutar pela paz. E você também. Vocês todos. Isso é comida. Por que não queimamos tudo? Você consegue imaginar o que eles fariam se queimássemos tudo? Teriam fome. Morreriam. Eles se uniriam. Mas se nós deixarmos o suficiente para dois, talvez três clãs, eles vão lutar uns entre si pelo que sobrar. Os lobos se rebelarão entre eles. Não estamos aqui para matá-los. Só para ensiná-los quem são de verdade. Para libertá-los. Hora de ir para casa. A minha lição não demorou para se espalhar por toda Vulcanheim. Mas no inverno seguinte, surgiu um único invasor no clã conhecido como Crias do Aço. Este invasor se dedicava a reunificar o povo dele.
de tempos em tempos, nasce um viking com a centelha dos deuses. Chamam eles de invasores. É um nome capaz de juntar exércitos. Impiedoso, destemido, feito para a batalha. É o destino que decide quando um viking vai morrer. Então, para que usar armadura? Ou ter medo? Já faz um ano que Apollyon veio. O povo ficou faminto. Mas os piores dentre nós brigaram entre si, como animais. Encheu a pança com a miséria do nosso povo. Ragnar foi um desses. Vamos beber! E foi por isso que eu saí das montanhas. Me juntei às crias do aço e decidimos dar um jeito naquilo. A gente foi resolver a infestação de vermes na nossa terra. Vamos queimar aquele portão. Crias do ar! Esmaguem esses vermes! Pensávamos que os vikings eram apenas uma lenda. Uma história contada para nós. O portão! Vamos queimar!
nos aldeões! Saiam do nosso caminho! Ah! Comida! Te falei! Vem! Foi pra isso que viemos! Vamos achar o resto! Pelo nosso povo! Eles roubaram comida do próprio povo. E a gente foi lá pra pegar de volta. Morre! Não precisa morrer! Se renda! Alguns invasores até poderiam ter pena. Mesmo com um conhecimento mais incompleto sobre armas, eles eram, ainda assim, extremamente criativos. Nós subestimamos a criatividade deles e sofremos. Vejam aqui! A comida é a vida do povo! Protejam! Agora. Vigie aqui. Estão perdendo território! Vamos vencer! Se rendam ou morram!
Os vikings gravam os feitos dos seus maiores heróis em pedra. As marcas me lembravam do valor e glória que deveria ser pago para entrar em Valhalla. Morrer em batalha era uma coisa. Morrer como lenda era outra. Queimem tudo que conseguirem. Tenho que acabar de pilhar. Não precisa morrer. Sim. Vamos ter o suficiente. Ragnar reabasteceu a gente. Nosso povo não vai passar fome. Eu fui atrás de mais que comida. Fui atrás de Ragnar. Quem é? O que está acontecendo aí? Você... Vem lutar! Ah, vamos nessa, então! Aquele era o meu objetivo. Crias do Aço! Somos Crias do Aço! Os invasores são uma farsa! Se acham diferente do resto! Você não é... Aquele era o meu objetivo. Crias do Aço! Somos Crias do Aço!
Arthur! Os corvos vão massacrar as crias! Mesmo. Morre de uma vez! Vou te caçar até o fim! Vem-me no inferno! Você bebe enquanto o resto do povo passa fome? Você e seus soldados vão aprender a viver como a gente. Do contrário, vão virar comida de corvo. Idiota inocente! Manda logo eu virar fazendeiro! Somos vikings! Você disse não? Porra! É o líder agora? Venham! Estamos contigo. Eles não valiam muita coisa, mas já era um começo. Os crias do aço proliferaram. Em pouco tempo, pouquíssimo tempo, só restavam dois chefes em Valkenheim. A invasora e Siv, uma matadora implacável. Com tantos líderes dos crias do aço capturados, o conflito era inevitável.
Round 1. Derrota!
round 2. Round 3. Atenção! Vamos!
vencer. Vocês conquistaram a área A. Vocês perderam a área A. Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área A. Vocês perderam a área A. Vocês conquistaram a área C. Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área A. Vocês conquistaram a área C. Vocês perderam a área.
Vocês conquistaram a área A. A equipe inimiga está abalada. O inimigo se reagrupou. Vocês perderam a área. Está abalada. O inimigo se reagrupou. A equipe inimiga está abalada. Vocês conquistaram a área A. Vocês perderam a área. Vocês conquistaram a área A. Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área C. Let's go.